Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos ao Ozoro Anime. Eu sou o Wesley e hoje eu vou comentar aqui com vocês quais jogadores foram convocados para a seleção japonesa do Inazuma Eleven Ares. Na verdade, não vou comentar, eu só vou contar para vocês quais jogadores foram convocados. O comentário sobre os convocados vai sair depois. Eu e meu amigo Vini, nós vamos dar alguns comentários aqui, bastante críticas para falar a verdade, e também eu quero fazer alguns elogios, algumas coisas que eu achei acerto. Então hoje vai ser só os nomes, mas vai ser o seguinte: eu vou falar o nome e a imagem vai aparecer, porque a minha pronúncia não é muito boa e para ficar bem claro para vocês, eu quero que vocês entendam quais foram convocados. Então vamos lá: goleiros Endo Mamoru, Nishikage, Saginuma ou Desalmado para os BR, defensores Kazemaru, Sakanoue Noboru. Se eu não me engano, este é o garoto que é do time do Endo. Mansaku Yushiro, Fubuki, Iwato Takashi, meias Kido, Fudo, Nosaka, Asuto, Tatsuya, Hiura Kirina e Ishihoshi Mitsuru. Esse é um jogador novo. Atacantes: Hiroto, Raizaki, Goenji e o grande Gojin. E ainda por cima tem mais um novo jogador, que o nome dele é Muteki Gahara Fujimaru. É um nome esquisito, mas vou chamar ele só de Fujimaru. Ele e o outro garoto que eu falei o nome, que é o Ishihoshi, são os dois novos jogadores. E também vão ter mais três jogadores que vão ser escolhidos pelos fãs no Twitter. Então, eu não sei como é que vai funcionar isso, mas eu vou procurar saber. E se eu descobrir, eu vou contar pra vocês. Esses são os convocados. Ainda vão ter mais três jogadores. Eu estou curioso para saber quais vão ser os escolhidos. Eu tenho alguns palpites pelo menos que eu quero que sejam escolhidos. Eu não vou me alongar muito nesse vídeo, porque o intuito desse vídeo aqui é só mostrar para vocês quais foram convocados e, se possível, eu quero que vocês deixem comentários aí para saber quais jogadores vocês teriam convocado, porque talvez no próximo vídeo eu possa estar falando aqui, citando o seu comentário. Então é isso aí, galera. Muito obrigado. Até a próxima. Valeu. Fui.